responderé. Eu responderei. Estando eles ainda falando, eu os ouvirei. Estando eles ainda falando, eu os ouvirei. E será que antes que também eu responderei? Eu responderei. E será que antes que também ouvirei, estando eles ainda falando, eu os ouvirei. Ainda falando, eu os ouvirei. E será que antes que também eu responderei? Eu responderei. E será que antes que também eu responderei? Eu responderei. Estando eles ainda falando, eu os ouvirei. Estando eles ainda falando, eu os ouvirei. Será que antes que clamem eu responderei? Eu responderei. E será que antes que clamem eu responderei? Eu responderei. Estando eles ainda falando, eu os ouvirei. Estando eles ainda falando, eu os ouvirei. Eu os ouvirei.